Isso não é porcelanato de verdade. Se eu não tivesse vendo, eu jamais acreditaria nisso. Olha o cara passando cola atrás do papel. Parece simples demais. Mas aí começam os recortes. E é aqui que todo mundo erraria. Cada cantinho, cada detalhe, dá até medo de dar errado. Nessa hora eu pensei, isso não vai encaixar nunca. Mas ele ajusta milímetro por milímetro e começa a fazer sentido. E o mais louco é que ainda parece só um papel comum. Agora presta atenção nesse momento. Ele puxa a película e tudo muda. Sério, isso parece pedra de verdade na parede. Imagina entrar num lugar assim e descobrir que é só papel de parede.